muita gente vai me odiar por esse aqui. Mas sim, a gente vai falar do teaser de começar nível 1 na base dos caras de Nila. A gente não vai só falar, a gente vai discutir, explicar, entender por que essas coisas são feitas, por que às vezes as coisas não são feitas, e você vai poder se divertir com o seu duo ou seu amigo. Recomendo testar na Normal Game ou na Flex primeiro. Mas vamos lá. Qual que é a lógica desse teaser da Nila? Primeiro eu vou dar a teoria pra vocês. Começa com isso aqui. Toda vez que você mata, isso é uma teoria de jogo, tá? Toda vez que você mata um Minion ou uma Ward, se você matar ela sozinho, você ganha 100% da XP. Mas League of Legends é um jogo de equipe. Então existe uma mecânica no jogo, de experiência, que toda vez que você mata uma Ward ou um Minion com alguém do lado, seja uma, duas, três, quatro pessoas, você vai ganhar, você vai gerar uma experiência extra. Isso é uma mecânica do jogo, gente. Sempre existiu. Era valores diferentes, mas sempre existiu. Então, se você mata alguém com alguém próximo, um Minion, você vai ganhar 24% de experiência extra, que vai ser dividida entre todo mundo. Isso muda conforme quantos campeões estão lá. Na verdade, esse valor não muda, mas o quanto cada campeão ganha muda. Então, independente se são dois campeões puxando uma wave, são cinco campeões puxando uma wave, o valor extra sempre é 24,73% de XP. A diferença é que quanto mais campeões, mais você divide a quantidade. Então, se tiverem dois campeões, cada um vai ganhar 62% da XP total. Com 3, 41, 4, 31 e 5, 24. Competitivamente, isso faz com que a mecânica do push together, que é você puxar junto com outro campeão, seja muito utilizada. Isso é muito normal. Tipo, do jungler puxar junto com o mid, do jungler puxar junto com o top, porque aumenta a XP total. Eis que temos um campeão chamado Nila. A Nila, ela tem um a mais além disso. Que quando a Nila mata um Minion, ela tem que matar o Minion. Ela e o aliado mais próximo ganham um adicional de 50% da experiência que eles teriam perdido por dividir. Então, significa que se ela tiver com uma pessoa do lado dela, na verdade, eles não vão ganhar 62%. Ela vai ganhar o quê? Aproximadamente os 80% da XP. Porque se você parar para pensar, ela teria perdido 50%. Então, ela vai ganhar 25% a mais de XP daquela XP inicial. Então, ela vai ganhar tipo uns 80 para 90. A matemática perfeita, eu não vou te falar, mas ganha bastante XP. Ganha bem mais XP. No bot, isso é usado para, como a gente viu lá no raio-x da Nila, para a Nila pegar XP antes e pegar nível antes na lane. Beleza? Beleza. 19, né? Acho que é 19 que dá o valor. Mas enfim. Dito tudo isso, vem o tease. E que consiste o tease de Nila e Lee Sin? Especificamente. E eu vou ensinar o do Nilo Lee Sin, mas também da 81%, era 81%. Eu vou ensinar o do Nilo Lee Sin, mas eu vou ensinar também com outros campeões e como que você countera. Eu vou tirar o som do vídeo só. Então, ó, começo do vídeo, eu vi que ele tá mostrando um Jayce e a Nila tá na base dos caras. Só que aí, repare que a Nila não está sozinha. Inclusive, eu tô testando o Normal Game aqui, né? A Nila está junto com o Lee Sin. Isso já existe há um tempo. Esse vídeo aqui é antigo, tá, gente? É do começo do mês. Então, o que eles fazem? Eles puxam a wave inteira. O Lee Sin começa de W, né? Pula nela. E quem leva a wave, quem termina, quem farma a wave é a Nila. O que acontece? Pela maneira como as coisas funcionam, além deles poderem agressivar, porque os dois campeões são muito agressivos, né? Mas pela maneira como as waves funcionam, os dois ficam puxando a wave dentro da base. A Nila farma. Aqui ela tá provavelmente jogando, ela é provavelmente o mid e o Lee Sin é o top. Então o que acontece? Eles farmam, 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 e eles pegam a XP das primeiras waves para que eles batam o nível 4. Então, nesse momento de jogo aqui, se você contar o número de waves que foram, não vai dar pra ver direitinho quantos foram, mas com poucas waves, eles estão nível 4 e o Jayce simplesmente não consegue tocar na wave. Porque o que acontece? O Jayce pode ficar top. Só que se ele ficar top, ele vai estar farmando a wave dele embaixo da torre. E no final do dia, como a Nila gera XP extra e eles estão dividindo XP, eles estão gerando XP adicional e a XP extra da Nila. Então, ele vai ficar atrás. Ele ainda morreu aqui, né? Por frustração. Mas, o que isso garante para você? Então, ele tá mostrando aqui o tease sendo executado. A Nila flecha, o Lee Sin pula nela.
Quando eu falei pra vocês que o essencial é ter a Nilah, é por causa do bagulho da XP e porque a Nilah é muito forte early game. Então o que acontece? Ela limpa a wave rápido com o Q dela, é uma skill que limpa muito rápido a wave. E também é uma skill que vai ajudar ela na lane depois, porque ela vai voltar pro mid e o Lee Sin vai pro top. Então eles flasham, cada um taga uma wave mais ou menos na altura do Inhibitor, eles juntam. E quem farma a wave é a Nilah pra ter a XP extra. Você vê que o Lee Sin ele só ajuda batendo. Com poucas waves eles pegam o nível 4. E se o adversário não fizer nada, aos 4 minutos de jogo, os dois vão pegar nível 6. Lembrando que quando você tá fazendo isso, como não tem a sua wave, o adversário ele tá catando wave embaixo da torre, tá? Ele tá explicando aí como funciona a passiva da Nilah. Então, o adversário, que é o Naz, no caso ali, ele tava catando wave embaixo da torre, que é péssimo pra ele. Ele não consegue nem farmar direito. Então, novamente, aí o Tease sendo aplicado. Dessa vez, o Tease vai dar errado. Então, eles vão morrer pros caras, se eu não me engano. Eles vão pegar, tipo, uma wave. Uma ou duas waves. E eles vão dar um jeito de morrer aqui, ó. Lembrando que a Nilah está farmando, ó. Aí você fala, pô, eles morreram. Então, se eles morrerem, vai dar errado. Não necessariamente, porque mesmo que eles tomem hit da torre e morram, que é o que eu acho que vai acontecer aqui, se não me engano é o que acontece aqui. Mesmo que eles morram na play... Ah não, eles não morrem não. Eles só saem. Saíram nível 3 e o Aatrox nível 1, né? E depois vai ter a lane. Acho que eles voltam e morrem depois, se eu não me engano. Não lembro se é agora. Não, não. Ah, e tem isso também. Uma coisa interessante sobre isso aí é que se o jungle adversário começar no red, começar no lado oposto ao Lee Sin, eles podem simplesmente invadir o outro lado. Quando eles dão esse invade, os dois estão nível 4 e o jungle dos caras está nível 3, tá? O top tá nível 2, né? Porque ele ficou atrás. Lembrando que Lee Sin também, Lee Sin e Nilah são dois campeões muito fortes. Ah, agora que vai ser o exemplo que eles morrem, ó. Qual que é o counter dessa estratégia? Se você sabe que está contra um Lee Sin e uma Nilah, o melhor momento de impedir eles é você ter uma ward ou duas wards no early game nível 1. E você counterar eles nível 1. Não deixar eles pegarem nem a primeira wave. Se você matar eles aqui agora, a estratégia é muito pior, né? No caso da Nilah, ela vai tentar limpar o máximo da wave possível, porque ela viu que, tipo, a situação tá triste. Você vê que ela consegue bater na wave o tempo todo, ó. Acho que ela consegue matar o Silas antes de morrer. É. Pra ela conseguir matar o Silas, ficou elas por elas. Você vê que o cara, o amigo dela, pingou na wave? É porque o foco é a wave, ó. Tentar diminuir o máximo possível. Os minions dele morrem, né, do Silas, ele continua nível 1, por mais que ele tenha parado, e eles vão e voltam. Aí tem outra situação, né, na verdade, não sei se é o Thunder ou o Jungler, na real. Tem outras coisas sobre a estratégia que eu vou explicar. Sim, é só pra entenderem, gente, é Lee Sin top e Nilah mid, tá? Tadinho do Thunder, né, velho? Tadinho do Thunder, ele foi baitado. Isso aqui, rapaziada, é o tipo de coisa, ó, que vocês vão conseguir fazer se tiver essa estratégia. Por quê? Quem tá fazendo o Nilah Lee Sin vai fazer isso aqui umas 30 vezes. Quem tá tomando vai tomar pouco. Então, normalmente, quem faz o tease, quem é o teaseador, entende muito mais do tease do que quem tá tomando. Então, vai ter essas coisas inteligentes, tipo esse aqui. Esse é um bait. Um bait elaborado. Tipo, um cara do seu time vai cair nesse bait aqui. Lembrando que Lee Sin e Nilah são dois campeões muito fortes early game, né? Então eles lutam tranquilamente early game. Ela vai pegar no próximo minion ali e vai dar E nele, né? Ele vai morrer. Ela tem reset do E. Ela deu E aqui, na real, nele, né? Ah, isso aqui é o que acontece, ó. Mesmo que ela morra, ela vai estar nível 2, o cara vai estar nível 1, ela só ignora o wave e bate nele, né? Porque a Nilah tem esse potencial early game. Aqui um comparativo direto, né? Se o Yasuo não vier parar, o que vai acontecer? Como a Nilah gera XP extra, eles sempre estão puxando a wave das duas lanes, né? De duas lanes. Eles não mexem com o bot, mexem puxando do mid e do top pra não atrapalhar o bot. Tanto o Lee Sin contra a Nilah vão estar nível 3, 4, enquanto o top e o mid vão estar nível 2. A XP chariada é maior. E a XP gerada pela Nilah é maior ainda.
Aí não tem nada a ver, tipo, isso aí é só uma fight depois, né, deles. Não tem necessariamente muito a ver. Eu tô mostrando só que com a vantagem você pode lutar, mas... Tá, essa parte do vídeo não... Minha cabeça não fazia muito sentido, não. Porque você poderia lutar com ou sem a vantagem de early game. Tô mostrando que ele deu um penta porque ele ficou forte no jogo. Um quadra, no caso, né? É lógico que tem alguns... Um penta. É lógico que tem alguns pré-requisitos pra isso aqui, né, gente? Que pra você jogar com isso aí, você vai ter que ter um amigo que joga de Lee Sin, ou você ser um amigo da Nila, ali é mais fácil com o Lee Sin. E vocês vão ter que testar isso aqui várias vezes até ficar bom, porque não é tão intuitivo assim. Tipo, essas nuances, as coisas pra fazer o cheese funcionar, como puxa o wave do, na base, isso aí você tem que fazer bastante. Mas claramente é muito forte. Então vamos fazer um passo a passo geral pra finalizar como que esse cheese funciona. Então, ó, nível 1 é o momento mais fraco, você vai entrar, a Nila vai dar flash, o Lee Sin vai dar o W. Pode ser Lee Sin, pode ser Rek'Sai, pode ser outros picks, mas o Lee Sin é o mais versátil porque ele é muito... Ele é muito mais presente no early game, muito mais dinâmico. Mas pode ser uma Elise, pode ser um Lee Sin, pode ser qualquer champion que consiga... Elise nem tanto, porque ela não consegue pular na Nila. Qualquer champion que consiga pular na Nila é melhor, porque aí só gasta um flash. Entrou, puxa as duas waves do mid e do top, lembrando que pra fazer isso um cara é top e o outro é mid. Puxa a wave, puxa as duas waves. Farma as duas waves. O ideal é farmar até o nível, o mínimo até o nível 4. Até os dois pegarem 4. Se você tiver algum tipo de tracking do jungle adversário, saber onde ele começou, você pode literalmente entrar e pular ali a parede de volta. O Lee Sin, no caso, ou da Rikal a Nila. Se o flash dela voltar, ela pode flashar também. E eles podem só ir de volta pra invadir o cara, o adversário, né? Lembrando que não precisa ser Lee Sin, a Nila precisa de acontecer. Por quê? Porque a Nila é quem faz a XP aumentar. O Lee Sin, ele pode ser substituído por Bardo para dar portal nível 1, ele pode ser substituído por Braum, ele pode ser substituído por Leona. O pique do Lee Sin é o mais... O Bardo, ele pode dar portal, a Leona teria que passar e tomar um hit da torre ou outro. Mas enfim, dá para fazer com outros piques, o pessoal vai descobrir. Só a Nila que é o importante. Se você não quiser jogar contra isso, você bane a Nila. Se vocês conseguirem ficar na base até o 6, que é o caso que ele tá mostrando aí, você vai ter a maior eficiência. Porque, tipo, se você voltar pro jogo aos 4 minutos, os dois nível 6, gente, provavelmente os dois vão estompar a lane aqui agora. É só recalar. Se eles recalarem, eles vão estompar o jogo, provavelmente. Mas é isso. Deu pra entender como é que funciona. De preferência, você quer o cara que pule junto com ela pra ter que gastar um flash só. E, sendo sincero, eu acho que a Riot ela vai dar uma certa imunidade pros minions dentro da base. Porque isso aqui... Pode ser feito, inclusive, no Mundial. Se isso aqui for feito no Mundial, gente, vai dar certo, tá? As pessoas não sei se elas vão estar preparadas pra isso, não. Eu imaginava que a Gigabyte Marines poderia fazer. É um clássico deles, né? Tá ensinado. Se divirtam. E desculpa a todos. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau.